Nós queremos que os agais gelopem, não. Vai que nós. Não vai os que vão chegar, sai do outro. Espiga onde vai? Aí o gato lá, se vixe lá, tá sem jogar, não. Não é tudo lá. Outro milho. Ah, cita lup. Sei a meia. Aqui não ainda dá comentário, não vou voltar. Quando as caras voltam. Quem que não? Kuulikatus ära suure selle.